tiveram a chance e fizeram, né? Nós tivemos, infelizmente não conseguimos fazer o gol, né? Se a gente tivesse feito o gol, quem sabe a história teria sido outra, né? Nós precisávamos de um empate com um gol e sairíamos aqui com acesso. Uma coisa de futebol, né? A gente possa aprender pra frente aí. Na sequência a gente poderia acertar. Agora o outro processo passou, escorregou pelas mãos, principalmente aquele chute do Thiago, né? Aquele gosto bem amargo, que ele foi um trabalho dele. É, então, é isso que eu tava falando nesse lance, né? Mas paciência, o que me deixa chateado são as faltas de critério. O cara deu um chute no Pituca, visível, ele deu amarelo. O Isaac deu um chute no cara, foi vermelho. Então, o critério para um é diferente para o outro. Isso que não pode existir, né? A gente fala tanto do futebol, dos jogadores, mas que a gente tem que olhar um pouquinho para essa parte aí, porque eles ficam tudo na mão e tudo é decisão deles. Se bate na mão, não foi intencional, dependendo sequer. Se é outro, intenção é pênalti. Então, é complicado. Né? O lance ali foi visível. Vocês estão aí, estão vendo o que eu estou falando. O cara deu um chute, foi agressão. É vermelho, não tem outra coisa. Ele deu amarelo. Se o Isaac se embaralhou com o zagueiro na área do vermelho, essa foi o critério que você também. Não, eu acho que o Isaac tinha que ser expulso também. O Isaac também chutou o jogador deles. Mas só que o primeiro lance ali, se ele tivesse expulsado o jogador deles, a coisa podia ser diferente. A gente teria um jogador a mais naquele momento. E o lance do Isaac foi depois. Então essas coisas que deixam a gente chateado. Lá em Caxias ele deu 9 minutos de acréscimo. Não sei onde que ele foi arrumar 9 minutos. Hoje teve parada do goleiro e tudo e deu 5. Quer dizer, alguma coisa está errada, ou lá ou aqui. A falta de efetividade tirou sua vaga na Série D? Como? A falta de efetividade no ataque. É, agora é uma hora difícil, né? Se a gente vai ficar só achando culpado, é complicado. Nós tivemos a chance para fazer o gol. Não fizemos, eles tiveram a chance e fizeram o gol. Essa foi a diferença do resultado hoje. Mas eu acho que os jogadores realmente mostraram muita luta, hombridade. E a gente só tem que enaltecer a atitude dos jogadores. Infelizmente, nós não conseguimos o resultado que a gente esperava. Mancho, a gente sabe a qualidade do jogo, a gente destacando na equipe. Hoje não estava tão bem. A falta do meio no banco fez você manter o jogo, mesmo não tendo bem? Não. O momento ali não era meio, o problema não era meio, a gente precisava de velocidade na frente, porque nós perdemos um jogador e nós tivemos que trazer o time para trás. Então o Zotti, ele passou a ser um volante, segundo volante, entendeu? E aí eu retirei o Derli para botar velocidade, entendeu? Isso foi o que aconteceu, não foi? Se a gente tivesse com 11 jogadores, talvez essa sua colocação serviria. Mas quando nós perdemos o Felipe, aí não, aí nós realmente ficou mais complicado para a gente sair. O acesso foi definido nos detalhes, Márcio. Como, por exemplo, o Botafogo pecou no detalhe quando tomou o gol e depois pecou no detalhe quando não fez o seu gol, porque a chance do Thiago Marques foi com a cara do gol. Foi, então. Eu acabei de falar isso. Nós tivemos a chance e não fizemos o gol. Eles tiveram a única chance e fizeram o gol. Eles tiveram alguma pressão, assim, mas sem incomodar tanto. Nós tivemos com o jogo controlado. Aí, a partir do momento que nós erramos, né? Erramos duas vezes, aí tomamos o gol. Mesmo assim, criamos uma chance para fazer o gol. Eu iria fazer uma substituição no vestiário. Tive que mudar mediante a expulsão do Felipe. Isso tudo acabou complicando um pouco. Faltou cabeça ao seu time, Márcio, já que ficou concentrado? Foi trabalhada essa questão de pressão e tudo mais? E no intervalo, o Daniel Borges e o Felipe, diga-se de passagem, os dois jogadores também da confusão lá em Caxias, acabaram de novo se metendo em uma confusão e prejuízo para o Botafogo com a expulsão do Felipe? Foi prejuízo, realmente foi prejuízo. Nós tiramos um jogador importante da nossa defesa, né? E aí tivemos que mudar muito. E isso fez com que a gente não conseguisse o nosso objetivo. A gente tem que aprender com essas coisas, né? Nós facilitamos. Se é que tinha alguma intenção, nós facilitamos para isso. Ô Márcio, no final ali a gente viu alguma confusão e tal. Eu tô até vendo um machucado no chão do juiz, eu não reparei na semana se você já estava treinando. Você foi advertido, teve alguma coisa? Não. Acho que isso é momento de tanto nervosismo, né? A gente acaba ficando nervoso. Eu fiquei chateado com algumas coisas, né? Aquele Echeverria, um paraguaio, vem pro Brasil, a gente acolhe bem, vem aqui, cospe nossos jogadores, entendeu? Faz um monte de coisa, que nem o lance do Isaac, o Isaac tava contando pra gente.
ele deu um soco no embate e depois um pouco disso mesmo. E a gente acolhe bem aqui. Essas coisas que me revoltam um pouco, né? A gente trata tão bem as pessoas que vêm de fora e eles fazem isso aqui. Gosto e acho que essas coisas valem dentro do futebol, né? Infelizmente não são coibidas quando são feitas. Márcio, a gente sabe que é um pouco precoce. O futuro de Márcio Fernandes, o que você pensa? Eu não sei, né? Agora a gente vai descansar um pouco, vamos conversar com a diretoria e saber realmente o que vai ser traçado para frente. Nestes dois jogos, Márcio, fica evidenciado que você não conseguiu achar aquele 9 que você tanto procurou pelas chances de gol criadas e nenhum gol marcado? É o que eu falei, né? Agora é a hora de a gente ter calma para não falar alguma coisa que acabe atrapalhando ou ofendendo alguém, né? Eu acho que não é o momento disso. Nós criamos muito, né? Eu acho que mostramos em todos os jogos que nós tivemos chances para fazer o gol. E hoje tivemos também. Às vezes, por detalhes, a gente não conseguiu, né? Então, agora ficar falando sobre um ou outro é complicado. Você acha que a pressão que tinha lá dentro, sabe? Era preciso de direito, a tranquilidade não, mas o equilíbrio financeiro. A gente via essa pressão que incomodava o time, também essa pressão incomodava os jogadores que aí, no momento de finalização, ficavam mais nervosos em relação a tudo isso que acontecia. Essa pressão de fora? Não, que houve pressão, com certeza houve, né? A gente sabia da situação do clube e nós fizemos o máximo para que a gente conseguisse, né? Infelizmente nós não conseguimos. Agora, não podemos transportar tudo para um certo motivo só, né? Eu acho que foram várias coisas que fizeram com que a gente não chegasse.